Legal, essa aqui é a banda Rockers que a gente vai ouvir agora, Vitão. Bom, agora a gente vai tocar a música da Alcione. Não, é que tô esperando ali a produtora me dar um toque aqui. Não tem erro, da Alcione, qual que é? É uma música que a gente fez uma versão da música da Alcione, que na realidade a música não é da Alcione, é do Paulo Sérgio Vale. Foi gravada a primeira vez pela Alcione. Isso, ficou famosa essa música, que é Você Me Vira a Cabeça, uma música super famosa da Alcione, e a gente fez uma versão rock dela, a gente enviou pra Alcione, a Alcione ficou maravilhada, assim, elogiou muito a gente, mandei pro Paulo Sérgio Vale, ele também autorizou a composição, a versão. E, nossa, essa música está sendo a mais acessada no nosso site. Então é uma música muito bacana, que já é famosa. E a gente vai tocar lá agora, versão rock and roll. Você Me Vira a Cabeça, versão banda Rockers, vamos lá. Você me vira a cabeça, me tira do sério, destrói os planos que um dia eu fiz pra mim, me faz pensar por que a vida é assim. Eu sempre vou e volto pros teus braços, você não me quer de verdade, no fundo eu sou tua vaidade, eu vivo seguindo teus passos, eu sempre estou preso em teus laços. É só você chamar que eu vou. Porque você não vai embora de vez? Porque não me essa paixão? Por quê? Porque você não diz que não me quer mais? Porque não deixa livre o meu coração? Por quê? Tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar louco por você, só pra ter alguém que vive sempre ao seu dispor, por um segundo de amor. Mas tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar louco por você, só pra ter alguém que vive sempre ao seu dispor, por um segundo de amor. Você me vira a cabeça, me tira do sério, destrói os planos que um dia eu fiz pra mim, me faz pensar por que a vida é assim. Eu sempre vou e volto pros teus braços, você não me quer de verdade, no fundo eu sou tua vaidade, eu vivo seguindo teus passos, eu sempre estou preso em teus laços. É só você chamar que eu vou. Porque você não vai embora de vez? Porque não me liberta dessa paixão? Por quê? Porque você não diz que não me quer mais? Porque não deixa livre o meu coração? Por quê? Tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar louco por você, só pra ter alguém que vive sempre ao seu dispor, por um segundo de amor. Mas tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar louco por você, só pra ter alguém que vive
Essa aqui é a banda Rockers do Som da Praia. Daqui a pouco a gente volta.